Confira a terça-feira do Real do Diga Supermercados. Bora aproveitar. Cenoura, R$2 o quilo. Chuchu, R$1 o quilo. Abóbora sergipana, R$2 o quilo. Cebola nacional, R$1 o quilo. Inhame, R$2 o quilo. Mamão papaya, R$1 a unidade. Laranja pera, R$2 o quilo. Milho palha, R$1 o quilo. Batata doce, R$2 o quilo. Limão, R$2 o quilo. Cadastre-se no Clube Diga e comece a pagar menos em suas compras. É gratuito. Diga Supermercados. Nossa família pronta para atender a sua. Vem pro Diga!